Seguido, deputado Eduardo Bolsonaro. Presidente Aloísio Mendes, parabéns pela sessão solene. Em seu nome, cumprimento todos da mesa, parabéns. Quero, não poderia aqui deixar de externar a minha gratidão e admiração por todos os policiais federais que estão aqui e de todo o Brasil. Vocês têm uma grande missão, tenho certeza, de proteger não só o cidadão, mas o país, o Brasil. E mais que isso, vocês hoje se tornaram a esperança do Brasil com todos os resultados para combater a corrupção do país. E é uma esperança, é um empoderamento, é um exemplo para todas as nossas crianças tornarem cidadãos de bem. E muito obrigado pela seriedade, dedicação e determinação. Muito obrigado. Muito obrigado.